HS não morreu. Mais um HS pra nós, hein? Os três, será? Vestido. Vai, Chine. Chine é doidão, mano. O certo já tá do outro lado do mapa, né? Pô. Na rotação. Mas eu insisto. Pô, obrigado, mano. Ele é daquele, da raça daquele gato gigante, saca? Esse já viu. Pra cá. Já é adulto, já tem. Vai fazer 7 anos esse ano. Parece mais não. É, mano, ele tá com 15 quilinhos. Ah, mas esse cara, velho.
cismado que tem alguém aqui, velho. As três caras estão com medo de um cara. A galera tá me respeitando, hein, por nada não. Tá rolando um respeito. Eu quero me reposicionar lá pela direita, tá ligado? Porra, vimos de câmera, velho. Porra, camarote. O menino que vai levantar o cara ali. Ele tem amigos? Acho que foi todo mundo, né, velho? Porra, parece que tava rolando uma balada. Mais um, velho. Pô, obrigado, mano. Eu, pior que eu acho isso mesmo, sabe? Acho que eu solo, que eu consigo jogar um pouquinho melhor do que quando eu jogo junto com alguém. Não sei porquê. Deu maluquinho. Agora foi tudo, né? Se tiver mais alguém, eu vou tomar susto, é isso. Arma do amigo. Sim.
Não, não sei como é que faz. Eu queria achar a arma, velho. Tá com Springfield. Aqui tá um. Ah, vai ter carabina aqui. Não te lembro como é que você pega a arma do chão, pega só de volta. Ah, olha que arma que é essa aqui, desse cara. Cadê o maluco que tava passando aqui? Ai, seu gordo, filho da puta. Foda, né? Com 10 balitas? Mano, não tinha uns caras correndo, tipo, ali? Ali? Eu tô ficando doido. Foda-se. Tô. Tinha 6. Mas eu achei que era outro time chegando, saca? Porque teve barulho, teve não sei o quê. Os mano ali tá fazendo boss, eu acho, hein? Subi lá, foda-se. Ah, olha esse porra andando dentro da casa, velho. Filho da puta. Engraçado, né? Porque ele tá falando que não é o bagulho. Por que os caras tão parados ali? Tá com um xizinho ali. É, não, eu sei, mas eu achei que os caras tava tipo matando a coisa lá, porque eles estão parados aqui a mocota. Manja. Mas eles estão muito tempo parados aqui, velho. Rolando uma treta aqui, eu não tô sabendo. As galináceas, as galináceas. Sério, fora? Podia fazer aranha, né? Odeio fazer aranha. É mais fácil eu matar eles e morrer para aranha. Tá ligado? Thank you.
Eu sei que tem um cara ali pra cima, mas e o outro? Não tenho. Tô com o boneco pelado. Ah, tem três frentes, pode crer. Paciência. Mas por que você não dormiu à noite? Vou abrir um portão aqui. Ah, não. Tem essa porra desse barril, velho. Só para quebrar as minhas pernas. Acho que eu vou flanquear por aqui. Tipo, lá pela esquerda. Dar a volta. Sei que tem gente em cima, então eu vou dar a volta aqui. Dá pra pegar os caras do outro lado. Achei que não era um cara aquilo na esquerda. Eu real achei que não era um cara. Será que eu não tenho arma pra close range, tá ligado? Podia ter, né? A gente deu subir ali, não? Obrigado, meu. Não tem jeitinho de eu subir ali? Pois é. Tem outro. Ah, tinha outro, velho. Ai, F, hein? Mas porra, mas foi bom. É, esse maluco de 12 aí. Eu vi que ele tava querendo encurtar a minha intenção. A minha intenção era... era sair pelo outro lado, tá ligado? Tipo, eu deitei o cara... Aí minha intenção era sair pelo lado porque eu achei que eles estavam em dupla. Porque demoraram muito pra vir pra cima de mim, velho. Porra. Mas se eu acerto o tiro naquele segundo maluco ali, pega HS e ele cai. Aí. Coisa boa. Ou. Poderia também. Se eu tivesse uma arminha de perto, uma crossbow. O maluco ia vir me rushar, ficar paradinho na quina e ele aparecia. Porra, 9 kills? Tá bom, vai.